Comandante Strauss, qual o motivo da presença do Coronel Cianca aqui no município de Ouro Preto do Oeste? A motivo da presença do Coronel Cianca está sendo realizada a primeira inspeção. Ele está passando pelos interiores e vistoriando todos os quartéis. Estou aqui há 2 anos no comando aqui do quartel Ouro Preto e é a primeira vez que o subcomandante-geral está comparecendo aqui e eu acredito que seja de extrema importância, para verificar a parte operacional, a parte de materiais, as solicitações, os pontos positivos e os pontos negativos que temos aqui na cidade. Quais atividades estão sendo apresentadas nesse momento? Nesse momento estão sendo apresentados simulados, desencarceramento e salvamento veicular. Vamos fazer também um simulado de altura. Já fizemos simulado de incêndio e a parte de primeiro socorro. São feitas 3 demonstrações, a parte de combate a incêndio, com resgate de vítima em local confinado. Foi feita a parte de resgate aéreo, em local de acesso restrito. E foi feito também o resgate veicular com vítimas presas em ferragens. A gente fica muito satisfeito com o preparo do nosso efetivo, o preparo técnico, operacional deles, a qualificação dos nossos recursos humanos. Então, nesse ponto da nossa visita, nessa nossa análise, em primeira visão é muito boa, a gente sai muito satisfeito. É importante que a gente esteja sempre atualizando, devido a essas atividades muito complexas, o salvamento que a gente fez foi um resgate dentro ali do córrego. É um tipo de salvamento que exige muito treinamento, então a gente tem que estar simulando constantemente para que venha massificar na nossa mente.